Hoje nós tivemos que vencer as probabilidades de que não haveria condições de ter culto nessa noite. Eu cheguei aqui por volta de 5 da tarde e o telefone não parou de tocar, com as pessoas perguntando assim: e vai ter culto? Olha, foi cancelado, foi? Olha, não vai ter atividade. E eu dizia: não, vai ter culto. Vai ter culto à luz de vela. Nós já temos comprado velas e já estávamos preparados para uma celebração mais simples ainda. Porque o desejo, confesso no meu coração, era que nós tivéssemos essa noite uma noite simples. Irmãos, talvez porque a gente está vivendo uma fase de tanta família, de tanta, sabe, assim, somos alguma coisa, que o desejo era que essa noite nós tivéssemos um momento entre nós, em simplicidade, onde a gente pudesse louvar a Deus porque a gente crê, e não porque a gente tem medo, e não porque é uma obrigação, que a gente pudesse chegar aqui, depois de um dia de trabalho, e diga-se: hoje as coisas complicaram todas. Por exemplo,
a Fabiana, agora há pouco, você está me preparando para a igreja do Dono, e agora eu vou morrer no hospital. Como não ter? Mas causou esse transtorno todo em 13 estados do Brasil. Mas pela graça de Deus, nós estamos aqui com a energia tendo retornado, com as coisas que nós imaginamos em fazer simples, mas deu para fazer. Faltou água também, então tivemos pecado lá no banheiro, mas estamos aqui, graças a Deus. A Igreja do Pinheiro começou assim, de maneira singela, pouca gente, 40 pessoas. Esse foi o grupo que abençoou a Igreja Batista do Pinheiro. E hoje à noite nós temos, pelo menos, olhando rapidamente, um remanescente, dois remanescentes daquele grupo, né? Que estão, esses, na verdade, esses três aqui, ó, não é? Ah, eu vou pedir que essas três figuras, nossa cabecinha branca linda, Eunice, por favor, Marta e Zequinho. Não é? Por favor, fique de pé. Olha, esses três estavam, cada um. E a gente aqui, o Milton, o mais novo da família. Né? Milton, na época, só tinha um bigode, era um menininho, perninha fina, né? O barrigudão, puxando, olha, esses aqui, aqui na tomada. Então, Milton, fique de pé, por favor. Então, irmãos, olha, esses quatro são testemunhas da noite de 21 de março de 1970. Então, nós somos palmas. Os reconhecimentos históricos, louvado seja Deus por isso, não é? Vamos ficar em pé. Bom, eu estava querendo fazer aquele velho convite, mas irmão, vê se tem lógica, né? Se a gente tivesse o santuário da igreja só de sinal de cara, ficava até confortável. O problema é que a gente tem todo mundo lá de cá e aqui tudo vazio, não é? Então vamos fazer um pedido, é para frente, vamos deixar o fundo vazio. Tá certo? Deixa a parte de trás vazia. Mas venham todos para frente, tudo certo? Para a gente ficar juntos, né? Em nome de Jesus. Amém? Nós vamos cantar. A ideia é que a gente tenha hoje à noite uma celebração muito simples. Nós vamos daqui a pouco tomar café juntos, exatamente com o Luiz. Foi rapadura para você que gostou de rapadura. O Luiz chegou e disse assim: pastor, podia trazer rapadura. Agora está dizendo que não trouxe. Agora está me empolgado. Pensa que ia passar um ano muito na casa de rapadura, não é? Então, daqui a pouco nós vamos tomar café com o que você trouxe de casa. É a nossa ceia. É a ceia que a gente vai fazer juntos e juntos lá fora. Tomando café. Já falei dos quatro, chegou o Joaquim, e também Joaquim não estava no dia 21 de março. Você estava aqui no grupo dos fundadores? Não lembro mais. Você chegou um ano ou dois depois da igreja. Ah, você estava também na fundação? Aí então Joaquim, Marta, era tudo menino, era tudo criança, era tudo mais novo que vocês aqui na frente, viu? Então, essa é a turma remanescente que estava lá atrás daquela noite de 21 de março de 1970. Vamos dar as mãos para a gente cantar Alfa e Ômega, ao que estava sentado, canção das antigas, né? Que fala desse Deus que é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Louvado seja Deus por tudo mesmo. A festa, enfim, será sábado domingo. Sábado domingo, a gente vai estar recebendo a orquestra, que chega de manhã, com o almoço, precisando dos colchões. Eu estava olhando ali, só tem um colchão aqui agora. E nós precisamos de 50 colchões. Então, adolescentes, de juventude, que ficaram de convivenciar, não espere o pessoal da idade trazer, porque senão chega sábado. Isso, a gente fala disso que não tem a estrutura pronta, tá bom? Vamos agora dar tempo de cantando Alfa e Ômega, em nome de Jesus. Você lembra? Quem lembra dessa canção?
de homens e mulheres que, como eu e você, depois fomos alcançados com a mensagem do Evangelho. Não tinham nenhuma pretensão, não imaginavam esse mundo que nós estamos vivendo. Alguns apenas queriam testemunhar a fé, testemunhar do Evangelho de Jesus e nada mais do que isso. Mas ontem, Suzete estava revirando os arquivos históricos e achou uma cartinha que a irmã Alba Moraes escreveu no 14º aniversário da igreja. 14 anos, 14 anos. Não tinha sido conturbado e no 14º ano ela dizia assim: as coisas estão muito difíceis. Temos lutas financeiras, vamos seguir. Ele nem era presidente. Temos lutas financeiras, temos tido algumas tristezas, temos chorado, mas Deus tem nos dado forças e nós só temos motivo nesse 14º aniversário e agradecimento ao nosso Deus. Aí Suzete disse: pastor, parece um déjà vu, não é? Parece que nós estamos lendo a mesma coisa, porque essa sempre foi a intenção do coração desse povo que passou a se reunir aqui na rua Miguel Palmeira, de maneira que a glória continue pertencendo ao nosso Deus, em nome de Jesus. Uma coisa eu tenho certeza: eles queriam que essas portas estivessem abertas e que essas portas continuem abertas simbolicamente. Vocês resolveram sentar todos juntos hoje aqui na frente e vocês são exatamente quem vão continuar essa história até que o Senhor Jesus volte. De maneira que a vocês está entregue a chave dessa igreja para que vocês continuem tocando essa história no nome de Jesus. A glória pertence ao Senhor. Vamos dizer isso ao nosso Deus em nome de Jesus. Thank you.
Deus cuida de cada um de nós. De cada um de nós. Eu estava aqui pensando, sentado ali quando eu cheguei. Eu tinha 23 anos. Não tinha como imaginar que aos 48 anos, daqui a alguns dias eu completo também 48 anos, eu estaria aqui. Que tantos rostos, que tanta gente nasceu. A Lele me mandou ontem uma foto que eu apresentei com ela. E tanta gente morreu. E despedi de tanta gente que foi difícil pra caramba. Os irmãos, eu imagino como foi difícil ter ponto de morte. Nunca vou esquecer do domingo depois do Jardim. Nunca vou esquecer. Foi muito brutal. E a gente no domingo de manhã estava aqui. E aqui está. Para dizer para se unir junto. A gente não podia desistir. Porque tinha outro jardim para chegar. Para você que não sabe, jardim é um menino que chegou aqui, vindo da Assembleia de Deus, casou, e 4 meses depois foi assassinado em casa. No assalto secular. Me lembro. Telefone de moço, madrugada, gritando, e a gente estava chegando para o acampamento de casal. Primeiro acampamento de casal. E eles perguntam para a comida. Mas comida a gente tinha que estar aqui. A gente tinha que seguir. A gente não podia desistir. Então, é muita coisa que a gente viveu junto. Deus cuida de mim, Deus cuida de você. Entrega a sua luta. Pela sua preocupação, fica Sobre as suas asas, descuida de mim.
Bom, a gente vai se abraçar, a gente vai cantar essa próxima canção, e aí sair do lugar, reconhecer rostos, desejar boa noite, dizer conto comigo. Hoje a história da igreja comigo é você. Hoje é você a história da igreja comigo. Amanhã, provavelmente será você também, porque o amanhã só a Deus pertence. Mas hoje, a história da igreja do primeiro sou eu e você. Então, nós vamos abraçar, enquanto a gente canta essa canção, eu convido a todos e todas a saírem do seu lugar e vou fazer o seguinte. Cadê Milton? Milton, Zequinho, aqui embaixo, Eunice, Marta e Joaquim. Eu queria que vocês ficassem aqui. Porque, irmãos, nós não podemos deixar de honrar aqueles e aquelas que estavam aqui. E nós ainda temos o privilégio. Aquela placa que está lá foi para restaurar os nomes, para não perder os nomes. Mas nós ainda temos a honra de ter esses aqui que estavam naquela noite.
Então, meu querido, quando você se abraçar, se a gente ama, novas gerações, você cada vez pensa no abraço, porque aqui está a história viva da igreja. Se você está achando difícil de 10 anos para cá, de 2 anos para cá, imagina, de 1970 para cá, o que essa galera vai ter que segurar e sustentar para chegar até aqui, tá bom? Então, enquanto a gente canta, sai do seu lugar e venha dar um abraço, venha dar um cheiro dessa turma que está aqui na frente, tá bom? Vamos lá, cantar. O coral também, viu? Se quiser descer para dar um abraço nessa galera aqui, que é a nossa escola aqui, pega a volta. Essas quatro figuras fazem aniversário no mesmo dia
requerente abatido sobre o meu, mas aniversário. Deixa eu só fazer aqui uma coisa para o Emmanuel Santos, para você também conhecer. Quem aqui chegou na primeira década da igreja, de 70 a 80, fica de pé, rapidinho. Quem chegou na igreja no primeiro, de 70 a 80, fica de pé. Não vale se esconder agora, viu? De 1970 a 80. São os nossos remanescentes, então, salva de palmas. Muito obrigado. Quem chegou na década de 80 a 90, fique de pé. De 80 a 90. Curió, aqui, a corista curiosa, salva de palmas, né? Pode estar ali, acho que não. Quem chegou de 90 a 2000? Quem chegou de 90 a 2000? Década de 90, agora a década de 90 mudou. Gente, a gente mudou de século, minha gente. Hein? Está compreendendo aí? Quem é que quem chegou? Uma salva de palmas. Alexandre e Vilma ali agora, como foi? Ela lembrou se você chegou depois de mim. Tá certo, tá valendo. E quem chegou de 2000 até agora? Por favor, fique de pé. É a galera que nasceu, né? Salva de palmas. Bom, eu olhei ali para a mamá e me lembrei que uma pessoa que chegou aqui com 5 meses e aprove a Deus que esse aniversário também seja o momento que ela está partindo, ela está saindo, ela está dando voo. E ela me pediu para, na noite de hoje, dar uma palavra de agradecimento à igreja. Porque são 24, vai fazer 25 anos, e a única igreja que ela conheceu nesses anos todos foi essa. Então a vida dela toda passa por aqui, né? E eu queria passar a palavra então para a Andréia, para que ela pudesse fazer isso. E eu falei com a André, se seria possível, a André fez assim, oxi, será que é nordestino? Oxi, né? Então, eu achei que ia ser mais fácil se eu lesse. Mas enfim, eu vou dar pra mim. Porque na verdade eu queria cantar. Mas antes de cantar, eu precisava dar essa palavra de agradecimento. E para mim foi muito especial cair nesse dia na comemoração do aniversário da igreja. Porque eu até escrevi mais cedo, estou 48 anos, né? Minha comunidade, eu estou aqui há 24. A metade. E foram 24 anos de tanta gente que passou, tanta gente que passou pela minha vida, de tantas fases. E é muito bom ter uma comunidade de fé, é muito bom ter uma família tão estendida. E família mesmo no sentido mais profundo da palavra, quando na família tem os parentes próximos, os parentes distantes. Eu me sinto muito família com cada um. Fiquei impressionada agora com quanta gente que chegou. A mesma década que eu cheguei, então eu vim crescer, né? E eu estava olhando ali, rapidamente eu estava olhando para a Eunice, que é meu xodózinho. E desde a Eunice até essa menina aqui que eu adoro, que está aqui na frente, Ana Laura Letícia, Marquinhos, que a gente estava mais criando. Só para poder representar o ponto de ligação que nos 10, 24 anos a gente constrói, nem sempre ser feito, né? Porque muito especial para mim, meus avós estarem aqui hoje. Mas vocês foram muito família para mim em todos os momentos, em todos os sentidos. Tudo que eu sou hoje passou por
apaixonei. As primeiras vezes que eu fui com o comitê aí do PNL, eu se reunia lá na casa da Rosi, para ir voltar no Serpa com a galera. E eu vim para minha alegria, a primeira vez que eu pude voltar, com a entrada de foto. Eu estava cheia de foto, bem pernista, bem comum. E aí tudo que eu fui me tornando, tudo que eu optei por estudar, tudo que eu optei por seguir, foi porque eu aprendi aqui. E isso aqui não é uma despedida, é só um simbólico até breve. Eu estou indo bem aqui para Salvador, na segunda-feira estou indo. E eu tenho muito que agradecer a Deus, eu tenho muito que agradecer a minha família, aos meus pais. E apesar do amor imenso pela igreja, nós sempre, sempre, sempre escolhemos primeiro amar e apresentar. Eu e a Lourdes, sou muito grata a vocês, porque souberam amar muito bem essa comunidade, mas amar sempre a gente primeiro e cuidar da nossa saúde emocional. Se eu estou indo hoje, uma oração, estou morrendo de medo. E eu acho que eu morri de medo agora. Mas sei que eu tive uma casa importante para me ensinar a ter muita responsabilidade e a ter bom senso. Mas que eu não tenho minha mãe e minha irmã me deu também com isso. Tenha bom senso. Então, quero agradecer muito a Deus, agradecer a cada um de vocês, porque todos os meus projetos, todos os meus sonhos, desde o primeiro show até essa gravação do CD agora, e sei lá, foi tudo. Tudo a igreja sempre teve em primeiro lugar. E vocês não sabem o quanto eu já testei com ele a vida da nossa comunidade fora. Porque ninguém consegue entender como uma comunidade de fé é tão presente, é tão família e me apoia tanto. Então, é isso. Eu acho que eu falei tudo muito avançado.